Como conciliar atendimentos no consultório e pacientes com suspeita ou confirmação de COVID-19? Hoje eu vou trazer para você algumas dicas práticas de como que eu tenho feito, como é que eu tenho atuado no meu dia a dia, na minha rotina, em relação ao atendimento a pacientes com suspeita ou confirmação de COVID-19. Esse é um assunto muito interessante porque nós vivemos um grande dilema, né? Até onde nós podemos e devemos receber os pacientes com suspeita e qual é o preparo que a gente tem que ter para receber esses clientes no nosso ambiente? Aqui na minha clínica, em Santa Cruz do Sul, nós temos feito uma triagem com todo mundo que nos liga pedindo atendimento, se existe ou não sintomas respiratórios que possam ser suspeitos, ou se essa pessoa teve um contato recente com uma pessoa suspeita ou contaminada com COVID-19, ou se essa pessoa tem confirmação da infecção pelo COVID-19. Nós sugerimos a elas que elas façam então uma teleconsulta em vez de virem presencialmente no nosso ambiente, no nosso consultório, na nossa clínica. Por que esse cuidado? Porque com isso nós evitamos que grande parte dessas pessoas estejam na comunidade, estejam circulando e que possam estar transmitindo a doença para outras pessoas. Porque a teleconsulta, ela é muito efetiva no acompanhamento, no diagnóstico das pessoas com síndrome respiratória aguda. A grande maior parte das pessoas que têm nos procurado no dia a dia são pessoas que têm aí a suspeita de uma infecção pelo COVID-19. E a teleconsulta, ela tem sido muito útil para a gente poder atender a necessidade dessas pessoas, dar o direcionamento adequado para elas e, com isso, também respeitar a segurança nos nossos ambientes, no nosso consultório, na nossa clínica. Eu, como cliente, gostaria de saber se o meu médico está recebendo pacientes suspeitos no mesmo ambiente que eu vou lá, por exemplo, para ver sobre a minha asma. Então é importante que você passe, divulgue para os seus clientes que você está tendo esses cuidados em relação à segurança no seu ambiente. Tá, mas Eurico, e tem aquele paciente que está com doença realmente grave, aguda, com suspeita de COVID, que precisa ser visto presencialmente. Então é muito comum na teleconsulta que a gente faça atendimentos híbridos, né? É aquele paciente que eu inicio o atendimento através da teleconsulta e depois eu transfiro ele para o atendimento presencial. Quando eu percebo essa necessidade através da teleconsulta, escolho horários adequados no meu consultório, ou no final da manhã, ou no final da tarde, ou no meio-dia, quando não tem outras pessoas circulando na clínica. Se for durante a nossa rotina, em que a gente tem muita gente circulando na clínica, eu faço contato com o colega da emergência e encaminho essa pessoa diretamente até a emergência para ele ser visto presencialmente por alguém. Ou seja, nesse contexto, a teleconsulta é uma ferramenta extremamente importante para que a gente possa ajudar as pessoas que estão precisando e, ao mesmo tempo, não expor as demais pessoas ao risco de contraírem o COVID-19. Então, utilize a tecnologia a favor dos seus clientes, da sua equipe e a seu favor. Meu nome é Carlos Eurico, eu sou médico pneumologista e trago aqui sempre dicas de gestão de carreira, de posicionamento, de marketing, de inovação em saúde. E no vídeo de hoje eu trouxe para vocês aí dicas valiosas, como você pode organizar a sua rotina para seguir atendendo os pacientes aí com doenças respiratórias suspeitos de COVID-19. Te espero aí no próximo vídeo.